Substância. Sim, na roça o polvilho se faz a coisa alva. Mais que o algodão, a garça, a roupa na corda. Do ralo às gamelas, da macieira às bacias, uma polpa se repassa para sentar no fundo da água e leite azulosa, o amido, puro, limpo, feito surpresa. Chamava-se Maria Hesita. Datava de maio ou de quando? Pensava ele em maio, talvez, porque o mês mor, de orvalho, da virgem, de claridades no campo. Pares se casavam, arrumavam-se festas. Numa ali anotara, ela, Flor. Não lembrava a menina, feiozinha, magra, historiada de desgraças, trazida havia muito para servir na fazenda. Sem se dar ideia, a surpresa se via formada. Se, às vezes, por assombro, uma moça assim se embelezava, também podia ter sido no tanto e tanto. Só que a ele, Sionésio, faltavam folga e espírito para primeiro reparar em transformações. Saíra da festa em começo, dada mal sua presença, pois a vida não lhe deixava cortar pelo sono. Era um espreguiçar-se ao adormecer para poupar tempo no despertar. Para azáfama de farinha e polvilho. Célebres de data na região e longe os da Samburá, herdando-a de repente, seu Nésio, até então rapaz de madraças visagens, avançara-se com decisão de açoite a desmedir-lhe o fabrico. Plantava vasta os alqueires de mandioca que ali, aliás, outro cultivo não vingava. Chamava e pagava abraços, espantava no dia a dia o povo. Nem por nada teria adiantado atenção a uma criaturinha a qual. Maria hesita. Trouxera por piedade pela ponta da mão, receosa que o patrão nem os outros aceitassem, a velha Nhatinhaga, peneireira, porque, contra a menos feliz, a sorte sarapintara de preto portais e portas. A mãe, leviana, desaparecida de casa, um irmão perverso na cadeia por atos de morte, o outro igual feroz, foragido ao acaso de nenhuma parte. O pai, razoável, bom homem, delatado com a lepra e prosseguido, decerto para sempre, para um lazareto. Estassem-lhe nem afastados parentes, seja receber a madrinha de luxo e rica, mas que pelo lugar apenas passara, agora ninguém sabendo se e onde vivia. Acolheram-na, em todo caso, menos por direta pena, antes da compaixão da Inhatiaga. Deram-lhe, porém, ingrato serviço, de todos o pior, o de quebrar à mão o polvilho nas lajes. Sionésio, de tarde de volta, cavalgava através das plantações, se a meio galope, se a passo, mas sôfrego descabido, olhando quase todos os lados. Ainda num domingo não parava, pois, apenas por prazo em certas casas onde lhe dessem ao corpo consolo, atendimento de repouso. Lá mesmo, por último, demoravam menos. Prazer era ver, aberto sob o fim do sol, um mandiocal de verdes mãos. Amava o que era seu, o que seus fortes olhos aprisionavam. Agora, porém, uma fadiga, o em si mesmo. Sua cela se coçava de uso, aqui a borraina aparecendo, tantas coisas a renovar, e ele sem sequer o tempo. Nem para ir de visita no Morro do Boi, a quase noiva, comum no sossego e paciência da terra, em que tudo se relevava pela medida das distâncias. Chegava à fazenda, todavia esporeava. O quieto completo, na Samburá no domingo, o eirado e o engenho, desertos, sem eixo de murmúrio. Perguntara em Atiaga, pela sua protegida. Ela parte o polvilho nas lajes, a velha resumira. Mas e até hoje num serviço desses? Ao menos agora a mudassem. Ela que quer, diz que gosta. E é mesmo com efeito. Nhatiaga sussurrava. Se honesto saber que ela, de qualquer modo, pertencia-lhe e dava ali, influía-lhe um contentamento. Ele era pessoa manipulante. Não podia queixar-se. Se o avio da farinha se pelejava ainda rústico, em breve o poderia melhorar, meante muito por máquinas, dobrar quantidades. Demorara para ir vê-la. Só no pino do meio-dia, de um sol do qual o passarinho fugiu. Ela estava em frente da mesa de pedra. Àquela hora, sentada no banquinho rasteiro, esperava que trouxessem outros pesados, duros blocos de polvilho. Alvíssimo, era horrível aquilo. Atormentava, torturava, os olhos da pessoa tendo de ficar miudinho fechados, feitos de um tatu. Ante a implacável alvura, o sol em cima. O dia inteiro o ar parava levantado, aos tremelos
aos tremeluzes, a gente se perdendo por um negrume do horizonte para temperar a intensidade brilhante branca e tudo cerradamente igual. Teve dó dela, pobrinha flor, indagou: que serviço você dá? E era a tola questão. Ela não se vexou. Só o mal e mal, o boque não abrir, o sorriso devagar, não se perturbava. Também, para um pasmar-nos, com ela acontecesse diferente. Nem enrugava o rosto, nem exprimia ou negava os olhos, mas oferecidos bem abertos, olhos desses de outra luminosidade. Não parecia padecer, antes tirar segurança e folguedo do triste, sinistro polvilho, portentoso, mais a maldade do sol. E a beleza, tão linda, clara, certa, de avivada carnação e airosa, uma iazinha, moça feita em cachoeira, viu que sem querer lhe fazia cortesia. Falou-lhe o assunto fora de propósito, que o polvilho ali na Samburá era muito caprichado, justo, um dom de branco. Por isso para a fábrica valia mais caro que os outros por aí feiosos, meio tostados. Depois foi que lhe contaram. Tornava ainda a cavalo seu coração não enganado, como sendo sempre desiguais os domingos. De tarde aí que as rolinhas e os canários cantavam. Se bem ele ali, o dono, sem abusar da vantagem, de suas maneiras menina me senti muito agradado. Repetia um futuro talvez dizer. A Maria hesita, sabia, hoje, a alma do jeito e ser dela diversa dos outros. Assim que chegara lá com os vários sem remédios de amargura do oposto mundo e maldições, sozinha de se sufocar. Aí então, por si sem conversas, sem distraídas beiras nenhumas, aportara aquele serviço. De toda despreferência o trabalho pedregoso, no quente feito boca de forno, em que a gente sente engrossar os dedos, os olhos inflamados de ver no deslumbrável. Assoporava-se sob refúgio ausenciada? Destemia o grado, cruel polvilho de abater a vista intacto branco. Antes, como a um alcanforar, o fitava de tanto gosto, feita uma espécie de alívio capaz de a desafligir, de muito lhe dar, uma esperança mais espaçosa. Todo esse tempo, sua beleza, de onde vinha? Sua própria, tão firme pessoa. A imensidão do olhar, doçuras. Se um sorriso, artes como de um descer de anjos. Sionésio nem entendia, somente era bom, a saber feliz apesar dos ásperos. Ela, que dependendo só de um aceno, se é que ele não se portava alorpado nos rodeios de um caramujo, estava amando mais ou menos. Se outros a quisessem, se ela já gostasse de alguém. As asas dessa cisma o saltearam. Tantos na faina, na samburá, namoristas, e as festas, a ideia lhe doía, mesmo de afigurar proseando com os próximos no facilitar. Porém, o que ouviu aquietava-o. Ainda que em graça para amores tão formosa, ela parava a cobro de qualquer deles de más ou melhores tenções. Resguardavam seus graves de sangue, temiam a herança da lepra do pai ou da falta de juízo da mãe, de levados fogos. Temiam algum dos assassinos, os irmãos, que inesperado de a toda hora sobrevir vigiando por sua virtude. Acautelavam. Assim ela estava salva, mas a gente nunca se provê segundo garantias perpétuas. Sionésio passara a frequentar nas festas princípios afins. Não que dançasse, desgostava-o aquilo, a folgazarra. Ficava de lá, de olhos postos, em feito urubu tomador de conta. Não a teria acreditado tão exata em todas essas instâncias. O quieto pisar, um muxoxuzinho úmido prolongado, o jeito de pôr sua cinturinha nas mãos, feliz pelas pétalas, Juriti nunca aflita. A mesma que no amanhã estaria defronte da mesa de laje, partindo o sol nas pedras do terrível polvilho, os calhaus, bitelões. Se dançava era bem, mas as muito poucas vezes. Tinham-lhe medo, a doença incerta sob a formosura. Ah, era bom, uma providência esse pejo de escrúpulo, porque ela se via conduzida para não se casar nunca, nem podendo ser do divã, mas precisada de restar na pureza. Sim, do receio não se carecia. Mariesita era a para se separar limpa e sem jaças, por cima da vida e de ninguém. Nela homem nenhum tocava, sem embargo de que ele a queria para si sempre e por sempre. E ela havia de gostar dele também tão certamente. Mas no embaraço de inconstantes horas,
as esperanças velhas e desanimações novas de entre momentos. Passava por lá, sem paz de vê-la, tinha um modo mordido de admirar, mais ou menos de longe. Ela, no seu assento raso, quando não de pé, trabalhando a mãos ambas, servia o polvilho, ardente espécie singular, secura límpida, material arenoso, a massa daquele objeto. Ou o que vinha ainda molhado, friável, macio, grudando-se em seus belos braços, branqueando-os até para cima dos cotovelos, mas que toda a vida de Solsim brilhava. Os raios reflexos que os olhos de Sionésio não podiam suportar, machucados, tanto valesse olhar para o céu e encarar o próprio sol. As muitas semanas castigavam-no a miúde e nem conseguia dormir, o que era ele mesmo contra ele mesmo, consumição de paixão, romance feito. De repente, na madrugada, animava-se a vigiar os ameaços de chuva, erguia-se aos brados, acordando a todos. Apanha polvilho! Apanha polvilho! Corriam em confusão de alarme, reunindo sacos, gamelas, bacias, para receber o polvilho posto ao ar, nas lajes, onde no escuro da noite era a única coisa a afirmar-se como um claro de lagoa d'água, rodeado de criaturas estremunhadas e aflitas. Mal podia divisá-la no polvoroso, mas contentava-o sua proximidade viva, quente presença, aliviando-o. Escutou que dela falassem. Se não é no que não espera, a mãe ainda amanhece por ela. Ou a senhora madrinha. Salteou-se. Sem ela, de que valia a tirada trabalheira, o sobreesforço, crescer os produtos, aumentar as terras? Vê-la quando em quando. A ela, a única Maria no mundo. Nenhuma outras mulheres, mais no repousado. Nenhuma outra noiva na distância. Devia então pegar à prova o desengano, fazer a ação de a ter, na sisuda coragem, botar beiras em seu sonho. Se conversasse primeiro com a Nhatiaga. A chave estapeou aquele pensamento contra a testa. Não receava a recusação. Consigo forcejava. Queria e não podia dar volta a uma coisa. Os dias iam. Passavam as coisas pretestadas. Que temia, pois, que não sabia que temesse? Por vez pensou. Era ele mesmo são? Tinha por onde a merecer? Olhava seus próprios dedos, seus pulsos, passava muito as mãos no rosto. Há diverso tempo dava o bravo, tinha raiva a ela. Tomara a ele que tudo ficasse falso. Fim. Poder se desentregar da ilusão, mudar de parecer, pagar sossego, cuidar só dos estritos de sua obrigação desatinada. Mas, no disputar do dia, criava as agonias da noite. Achou sem lágrimas, fiel. Por que então não dizia as nem eis? Andava de mente tropeçada, pubo, assuntando o conselho em deliberação tão grave, assim de cão para luar? Mas não podia, mas veio. A hora era de nada e tanto, e ela era sempre à espera. Afoito, ele lhe perguntou: Você tem vontade de confirmar o rumo de sua vida? Falando-lhe de muito coração, só se for já. E com a resposta, ela riu clara e quentemente, de certo que sem a propositada malícia, sem menosprezo. Devia de ter outros significados o rir em seus olhos sacis, mas de repente ele se estremeceu daquelas ouvidas palavras. De um susto vindo de fundo e a dúvida, seria ela igual à mãe? Surpreendeu-se mais. Se a beleza dela, a frutice da pele tão fresca, viçosa, só fosse por um tempo, mas depois condenada a engrossar e se escamar aos tortos e roxos da estragada doença. O horror daquilo sacudia. Nem aguentou de mirar no momento sua preciosa formosura traiçoeira. Mesmo sem querer, entregou os olhos ao polvilho que ofuscava na laje na vez do sol. Ainda que por instante achava ali um poder contemplado de grandeza, dilatado repouso que desmanchava em brancos rebuliços do pensamento da gente atormentados. A alumiada surpresa. Alvava. Assim, mas era também o exato, grande, o repentino amor, o acima. Sionésio olhou mais, sem fechar o rosto, aplicou o coração, abriu bem os olhos. Sorriu para trás. Maria hesita socorria a linda claridade. Ela! Ele veio para junto. Estendeu também as mãos para o polvilho, solar e estranho. O ato de quebrá-lo era gostoso. Parecia um brinquedo de menino. Todos o vissem nisso, ninguém na dúvida. E seu coração se levantou. Você, Maria,
Quererá a gente, nós dois, nunca precisar de se separar? Você comigo vem e vai? Disse e viu. O polvilho, coisa sem fim. Ela tinha respondido: Vou, demais. Desatou um sorriso. Ele nem viu. Estavam lado a lado, olhavam para a frente. Nem viam a sombra da Inhatiaga, que quieta e calada lá no espaço do dia. Cionese e Mariesita, a meios olhos, perante o refulgir, o todo branco. Acontecia o não fato, o não tempo, silêncio em sua imaginação. Só o um e outra, um em si juntos, o viver em ponto sem parar, coração-mente, pensamento, pensamor, alvor, avançavam parados dentro da luz como se fosse no dia de todos os pássaros.